11.630. 11.630. Jorge Eloy é o candidato do povo. Vote 11.630. Jorge Eloy é amigo, Jorge Eloy é irmão. Alô, Jorge gente! Eloy é maravilhoso, Jorge Eloy é amigo, Jorge Eloy é irmão. 11.630. 16 de outubro, Jorge Eloy é amigo, Jorge Eloy é irmão. Jorge Eloy é camarada e mora em nosso coração. Jorge Eloy é amigo, Jorge Eloy é irmão. Juntinho com o Abreu, prefeito, é 22. 11.630. Quem é? Seis, Jorge Eloy, 11.630. Vamos com tudo, Pet. Jorge Eloy. Não podemos deixar que o bairro Nova Cidade fique mais uma vez sem vereador. Não podemos permitir. O povo te ama, Jorge Eloy. É 34 anos na mesma casa, todo mundo sabe quem é você. Sábado agora, isso é muito suor, muito trabalho, não é sozinho, eu sozinho não consigo nada, sozinho não conseguiria nunca ter uma administração tentando recuperar, claro, tentando recuperar o que dá o máximo. Claro, falta muita coisa ainda, mas estamos avançando, estamos melhorando a cada dia. Hoje tem um projeto onde funciona as categorias, funciona o profissional que estreou. Futebol carioca, vamos estar retornando tudo aquilo que eles merecem. Pode ter certeza, Fred. E vai valorizar a nossa cidade, vai valorizar o nosso bairro, vai ter mídia voltada para a nova cidade, valorizando os imóveis, dando oportunidade de emprego a todos aqueles em volta do clube. Enfim, é só vitória, Fred. A palavra é sua, meu amigo. Fete, meu amigo, verdade, Fete. Principalmente, cara, não podemos permitir que o bairro do Nova Cidade fique abandonado por 4 anos mais uma vez, né? Aconteceu isso há 4 anos atrás. Aqueles aparecem prometendo tudo a todos, e no dia 7 você não encontra mais ninguém. Todos vão embora. Ao contrário do nosso trabalho, que continua, porque moro no mesmo lugar, na mesma casa há 34 anos, moro em Nova Cidade há 50 anos. Isso faz a diferença, entendeu, Fete? Aqueles que vêm prometendo tudo para todos, é só esse momento. Passou esse momento, acabou, irmão, esquece. No dia 7 não tem mais ninguém. E vai encontrar o escritório aberto atendendo a população todas as vezes que for procurar. Fora, que só aparece nesse período de eleição. Pós eleição, todos vão embora, Fred. Nós estamos lá atendendo no escritório, no mesmo escritório há 11 anos. Estamos lá, morando na Fagundes Varela, que eu moro, há 50 anos. Morando na mesma casa há 34 anos e atendendo a população dentro do possível, mas todo dia as pessoas me encontram. Isso faz a diferença, votar em quem realmente mora no seu bairro, aquele que você vai encontrar no seu dia a dia, e não naquele que só aparece na eleição. Aquele que só aparece na eleição oferecendo tudo, achando que as pessoas estão à venda, querendo comprar todo mundo e depois mete o pé, depois vou embora. É isso que eles fazem. Não vamos deixar isso acontecer mais uma vez no bairro de Nova Cidade. Volto a falar, aconteceu isso há 4 anos atrás. Nós vamos permitir que isso aconteça novamente, tá bom, gente? Morador, você que está nos ouvindo aí, você que está prestando atenção nas palavras, memorizam isso e no dia 6, Jorge Eloy, 11.630. Jorge Eloy, Nova Cidade!